La Seguridade e los funcionários del presidente de Estados Unidos, Donald Trump, que se reunirão neste 13 de julho com el virtual presidente electo Andrés Manuel López Obrador, que estará a cargo del governo federal, assegura Alfonso Durazo, quien se perfila como secretário de Seguridade e o próximo sexênio, essa não é responsabilidade de nós outros. És um visitante que viene a uma reunião de cortesia com el candidato triunfador, e y, entanto, visitante de um governo estrangeiro. És responsabilidade del governo de la República garantizar sua segurança, diz o entrevista ao arribar a la reunião que convocou López Obrador com legisladores electos e juntos haremos história. La comitiva extranjera estará encabezada por el secretário de Estado norte-americano, Michael Pompeo, para tratar assuntos como la renegociação del Tratado de Libre Comércio, TLCAN, migração e seguridad. Também participará o Ierno e assessor del presidente Trump, Jared Kushner, o secretário del Tesouro de esse país, Stephen Mnuchin. Questionado sobre la logística a implementar em las imediações de las oficinas de López Obrador, ubicadas em la colônia Roma, Durazo insistiu em que compete ao Estado Mayor Presidencial, EMP, órgano que é o virtual sucessor de Henrique Pena Nieto. Assegurou em campana que não estaria a seus serviços, recordem que seremos governo hasta el 1 de dezembro, pontualizou Durazo ao ser interrogado se como futuro encargado de la seguridad em México solicitou el resguardo de estos funcionários extranjeros. Sin embargo, diz o entender la importância de este encontro por isso, adelantou los integrantes del equipo de transição de Morena darão todas las facilidades que los cuerpos de seguridad requieran. Entre las medidas a implementar se prevê el cierre de algumas calles, Alfonso Durazo pidió a los vecinos abonarem esta visita com estar ao pendiente de la seguridad. É o encontro entre os funcionários norte-americanos y el virtual governo eleito está programado entre las 13 horas em ponto y las 14 horas em ponto horas. La delegação estadunidense la completaram a Viver Kovitz, assistente de Kushner, é o encargado de negócios William Duncan, é o subsecretário de Estado, Paco Palmieri, la subsecretaria de Estado, Kim Breyer. Por parte do equipe de López Obrador participaram Marcelo Ebrard, proposto como canciller, la virtual secretaria de Economia, Graciela Marques, é o futuro secretário de Hacienda, Carlos Ursúa, é o próprio Alfonso Durazo, é o negociador de López Obrador para el TLCAN, Jesus Sead, quien se perfilar como embaixadora de México em Estados Unidos, Alicia Bárcena. Mas NOTICISNMSN, las reformas que a MLO enviará ao Congresso vai cambiar la ley del servicio profesional docente, Moctezuma Barragán.